Alô, alô, aquele abraço a você que acompanha a quarta etapa da Masters of Track aqui na tela do iRacing Brasil, 21h57, vamos dando início à transmissão ao vivo em HD da quarta etapa da temporada, direto do circuito de Watkins Glen, circuito localizado nos Estados Unidos, recebendo a quarta etapa da temporada, um circuito bastante tradicional, bastante conhecido pelos pilotos, hoje recebendo mais uma etapa da categoria do GT3, que engloba a McLaren, a BMW e o Huff. Os pilotos nesse momento já estão na pista, eles estão na sessão classificatória. Rodrigo Baroni vai liderando com o tempo de 1:41.7, mas tem logo na sua cola Bruno Ducaron. Esses dois que brigam pela liderança do campeonato, liderança que está bem acirrada. São dois pilotos muito fortes que brigaram também lá na temporada passada. E uma curiosidade, os três primeiros colocados até o momento na sessão classificatória são os três primeiros colocados também no campeonato. Rodrigo Baroni, Bruno do Carmo e Diogo Moreira. Mas sobre o campeonato a gente fala daqui a pouquinho. Vocês vão acompanhar essa quarta etapa em Watkins Glen comigo, Rodrigo Vicente, e com o Vitor Del Porto nos comentários. Boa noite, Vitor. Conta pra gente qual a sua expectativa para esses 50 minutos de prova no tradicional circuito de Watkins Glen. Boa noite, Vicente. Boa noite, pessoal que nos acompanha aqui no iRacing Brasil. A expectativa é muito boa, não só pelo ótimo retrospecto que estamos tendo nessa temporada aqui da Masters of Track, mas também, como você disse, por Watkins Glen ser uma pista muito tradicional do automobilismo mundial, né? E que proporciona sempre boas disputas, né? É verdade, lembrando que hoje serão 50 minutos de prova, como já é tradicional nessa temporada, a maioria das etapas são de 50 minutos e os pilotos já estão terminando a sessão classificatória. A sessão classificatória são 10 minutos, os pilotos podem dar a todo 4 voltas. Boa parte deles já terminaram essas voltas rápidas e agora só esperam o cronômetro zerar, faltando agora pouco mais de um minuto para o final da sessão. Vários carros na pista, são mais de 30 carros no grid, como sempre, um ótimo grid da GT3. Temos 30 pilotos que marcaram tempo, fora os que ainda não fizeram a sessão classificatória. Então esse número vai aumentar ainda mais, beirando quase os 40 carros em mais essa transmissão da Masters of Track. Lembrando que você pode participar de forma interativa da nossa transmissão ao longo da corrida. Você pode mandar a sua mensagem, a sua torcida aí no YouTube. Ao lado do player de transmissão tem o chat. Você manda a sua mensagem, a sua torcida, o seu pedido de câmera on board. E durante a corrida, a gente vai lendo a sua mensagem. É bem simples, apenas fazer o login com a sua conta do Google. E a partir daí, você já está dentro do chat e já começa a interagir com a gente. Menos de 30 segundos para o final da sessão. Daqui a pouco se encerra a classificação e os pilotos partirão para a corrida. Rodrigo Baroni sustenta a pole position provisória. Um bom tempo do piloto da ProDrivers. Renan Azeredo pinta agora um tempo de 1:41.7. Bruno do Carmo cai para a terceira colocação. Diogo Moreira é o quarto e André Paulo o quinto. Vamos esperar mais carros terminarem a sessão. Faltando agora 3, 2, 1 segundo e acaba a sessão classificatória. Vamos só esperar o iRacing fechar, né? Ver se ainda vai ter alguém na pista. Mas agora sim a pole position de Rodrigo Baroni, 1:41.7 ao tempo do piloto da ProDrivers. Tendo ao seu lado Renan Azeredo com 1:41.7, uma diferença muito pequena entre os três primeiros colocados, até o Bruno do Carmo que fez 1:41.8. Depois vem o Diogo Moreira, André Paulo, Felipe Dias, você acompanhando, né, o grid na tela, o sexto Felipe Dias, sétimo Glauber Martins, o oitavo Diego Rezende, nono Rafael Franco, na décima aparece o Diogo Silva, 11ª Anderson Candemil, 12ª Nunzito Almeida, 13ª Daniel Fuchs, na 14ª Danny Williams, na 15ª Marcelo Silveira, 16ª Jefferson Ramos, na 17ª Arthur Vieira, Adaildo Vieira é o 18º, Carlos Guimarães aparece na 19ª, e daí são vários carros, 20º o Frank Alexandre, na 21ª Antônio Remualdo, o Alexandre Santos, Thiago Borlengue, Regis Zacaria, Júlio Moreira, Diogo Macedo, Marcelo Barbulli, Johnny Miranda, David Oliveira, Marcos Rezende, Luiz Diniz, Paulo Vilas Boas, Adriano Ornelas, Gustavo Miranda e Ricardo Soares. Esses os 35 carros que largarão na noite de hoje aqui no iRacing Brasil. É carro pra caramba, né, Vitor? E com certeza teremos mais um show de corrida dos pilotos. Realmente muitos carros. E o Baroni vem fazendo uma temporada impressionante, com uma regularidade realmente
muito boa. Ele que largou nas duas primeiras etapas na segunda colocação e que, assim como na terceira etapa, na pista de Road America, é o pole position. E, mais uma vez, nós vemos aí boas disputas também de marcas, né? O Baione na primeira colocação aí com a sua BMW, na segunda colocação o Renan Azeredo com a sua McLaren, e na terceira colocação o Bruno do Carmo, ele vem com seu Roof, porém, por problemas de internet, ele vai largar do box. Bruno do Carmo, que sempre é um piloto muito forte, é um piloto que briga por vitórias, hoje tendo esse problema de conexão e não vai poder ir para a pista. Os carros já estão indo para a volta de apresentação, safety car puxando os pilotos para a volta de aquecimento no traçado de Watkins Glen, circuito esse com 5.410 metros, localizado nos Estados Unidos. Pegamos uma sequência bacana, né, de pistas nos Estados Unidos. O iRacing colocou várias pistas dos Estados Unidos na GT3 e a gente segue o calendário fiel do iRacing. Os pilotos já na pista, os carros em movimento, a pole position de Rodrigo Baronio e a gente acompanhando tudo aqui na tela do iRacing Brasil, a transmissão em HD para você. Vamos fazendo as curvas, o S em subir, uma das partes mais difíceis desse traçado, tem que aliar o pé embaixo, às vezes aliviar um pouco, é uma parte complicada desse circuito, mas os pilotos treinaram bastante ao longo da semana e estão prontos para dar um show de corrida com toda certeza. Rodrigo Baroni vem puxando a fila juntamente com o safety car, pode falar. Desculpa, Vicente, mas sem dúvida nós teremos ótimas disputas, porque esse traçado aqui de hoje em Watkins Glen proporciona muitas disputas no fim da reta oposta, uma reta bem longa, né? E uma curiosidade é que já estamos na terceira temporada da Master of Track GT3, né? E a terceira vez que nós teremos um traçado diferente de Watkins Glen. Nós já tivemos a primeira vez o traçado boot, né? Que tem aquela chicane no meio da reta oposta. Na temporada passada nós tivemos o traçado que é mais curto, né? Que a Sprint Cup geralmente utiliza. E hoje utilizaremos aqui o traçado que não tem a chicane. Então é bem interessante ver como o iRacing está fazendo o calendário aí com traçados bem diferentes para uma pista tão tradicional como o Watkins Glen. O Watkins Glen permite você usar vários traçados, são 4 ou 5 combinações de traçado diferentes, então o iRacing varia bastante com toda certeza, e os pilotos tendo que treinar, porque todo traçado de Watkins Glen, mesmo sendo basicamente a mesma coisa, tem diferença e é complicado para os pilotos. São alguns pontos que mudam, questão de chicane, questão de retorno de um setor para o outro, tira aquela parte final do traçado, que é em descida, depois uma subida, a bota, como é chamada. Então é bem interessante o circuito de Watkins Glen, como o Vitor disse, é um circuito tradicional, mas que eles conseguem fazer ele em várias versões para os pilotos, um desafio a mais para eles. O safety car vai chegando na parte final do traçado, Vicente, agora fazendo a subida, e pode falar, Vitor. É muito tradicional e que proporciona muitas disputas, mas o pessoal tem que ficar bem atento com a primeira curva, né? Porque a primeira curva é bem fechada e a freada é bem forte, então na largada o pessoal tem que ficar bem atento a isso. E não só por questão de ser bem fechada, mas também porque tem um pessoal que às vezes abre bem para fazer a curva e quando vai tentar retornar à pista acaba não tendo espaço, né? Boa tarde, pessoal. Exatamente, é difícil aquela primeira curva, a gente teve essa temporada a NASCAR National Series e a Pro Series correndo por aqui, mas daqui a pouquinho a gente fala disso, porque os pilotos vão para a largada. O safety car já recolheu, o Rodrigo Baroni, o pole position, vai puxando a fila, tendo ao seu lado o Glauber Martins, e aí a bandeira verde, partem os pilotos para os 50 minutos de prova aqui em Watkins Glen. Vamos ficar de olho na primeira curva, se teremos algum incidente, todo mundo vai passar limpo, os líderes já começam a passar tranquilo, escapam. Eu já vejo o carro subindo em cima do outro lá atrás. Um acidente de fortes proporções. Forte, vamos ver quem que foi. Se conseguir pegar no replay, Hugo. É Hugo não, Vitor. Pra deixa gente acompanhar, porque teve carro encavalado aqui. Vi que ia ser um carro da Fire Horse. E olha só, na reta, é a reta sem chicane. Os pilotos então vêm de pé cheio. Vem o Rodrigo Baronio tentando colocar por dentro, respeito o espaço do Renan Azeredo por fora, por dentro o piloto da ProDrivers,
Então vai se defendendo por ali, os dois lado a lado. O Renan Azeredo levando vantagem nesse momento. E eles vão disputando a primeira colocação. Tirando o incidente, foi até uma bela largada, né, Vitor? Os pilotos, principalmente da frente, respeitando bastante, sabendo respeitar o espaço um do outro, e consequentemente não tivemos nas 10 primeiras colocações batidas. É, mas se o pessoal que vinha mais atrás ali formou um fora wide, Antônio Romualdo Júnior, Alexandre Santos, Regis Zacarias e o Adair do Vieira, e com isso acabou tendo o acidente que nós vamos ver na primeira curva aí, que fez até o Ruf acabar voando aí. É, foi complicado. Teve um Ruff voando, um acidente bem forte, e daqui a pouquinho a gente vai mostrar sim. Vai fechando a primeira volta, o Renan Azeredo fecha na primeira colocação, Rodrigo Baroni no segundo, Felipe Dias no terceiro, Diogo Moreira o quarto, quinto André Paulo, sexto Diogo Silva, o sétimo Rafael Franco, o oitavo o Marcelo Silveira, o nono Diego Rezende e o décimo Carlos Guimarães, os 10 primeiros colocados nesse complemento de volta. Lembrando que hoje a etapa é de 50 minutos, então a prova mais curta, mas não quer dizer que teremos menos emoções, sem dúvida. É, com esse vácuo da reta oposta, reta. Aí o Barão vai tentando a ultrapassagem. E logo atrás, na terceira colocação, o Felipe Dias também fez uma ótima gala em sexta e em terceiro. Olha o Renan Azeredo por dentro, por fora, Rodrigo Barônio. Como você bem disse, essa reta puxa bastante, bastante o vácuo. E então os pilotos se utilizam dela. A gente viu isso na temporada passada lá na GT3. Carros vinham muito embalados naquele ponto e havia muita ultrapassagem. Foi uma corrida de muito detalhe, cheio de ultrapassagem, cheio de detalhes. E foi bacana de ver para quem acompanhou a transmissão. O Rodrigo Barônio conseguiu fazer a ultrapassagem? Pode falar, Vitor. Desculpa, Vicente, mas o vencedor da primeira etapa, o Diogo Silva, ele vem na sexta colocação. E é bom lembrar que ele, na primeira etapa, fez um ritmo muito constante, né? Então, ficar de olho nele aí, porque se o pessoal forçar muito na frente, a gente pode ter que um bom desempenho do piloto português. É, ele que é piloto da GT Competizione, vem andando bem, venceu lá na primeira etapa de Sebring. Como eu falei, a gente teve várias etapas de temporada em circuitos norte-americanos, estadunidenses, e o Watkins Glen é mais um deles. Mais uma volta é completada, Rodrigo Barolho se sustenta na primeira colocação, conseguiu fazer a ultrapassagem para cima do Renan Azeredo. Vamos ver agora se o Renan Azeredo vai conseguir fazer a ultrapassagem, fazer o ataque, voltar para a ponta da prova, já que o vácuo é muito forte nessa reta. Olha, é pé cravado um bom tempo, vem desde a curva 4 até a curva 5, curva 5 também uma curva de alta, que ele já sai praticamente de cano cheio ali naqueles S da curva 2, da curva 3, que depois leva a reta, ele já sai de cano cheio, então é praticamente pé embaixo. Agora é uma leve redução, freia um pouco, vem junto o Renan Azeredo, vem bem próximo do Rodrigo Barônio, ainda não consegue fazer a ultrapassagem, puxar o vácuo necessário. Rodrigo Barônio vai se mantendo, piloto da ProDrivers, é o líder do campeonato e vem tentando sustentar, ele que brigou até o final da temporada com o Bruno do Carmo, terminou junto com o piloto da Four Brothers na temporada passada, não quer perder o título nessa temporada, não quer dar sopa pro azar e vem fazendo um ótimo começo de campeonato, pegando bons resultados, vitórias. E o Rodrigo Barônio vem sustentando, e ali atrás eu vejo o Felipe Dias indo para cima do Renan Azeredo. Olha como é que ele vai para cima do piloto da McLaren, que a gente sempre ressalta a igualdade dos três carros, a McLaren, o Huff e a BMW, como você vê na imagem. Renan Azeredo, Felipe Dias, Diogo Moreira, três carros diferentes e todos eles andando juntos. O R-Race acertou mais uma vez em cheio na equalização dos carros, e a gente vê isso em prova aqui na Masters of Track. É muito legal ver como o iRacing equalizou os carros nessa temporada. E agora o Barone já consegue abrir uma pequena diferença para o Renan. E o Renan vai sofrer a pressão aí do Felipe Dias e do Diogo Moreira, né? Diogo Moreira que é companheiro do Barone na ProDrivers. É, o Diogo Moreira é companheiro de ProDrivers, é parceiro do Rodrigo Barone. Dois correm pela equipe dos carros azul e branco.
vem sustentando a primeira colocação. A diferença nesse momento é de um segundo entre o primeiro e o segundo colocado. A diferença já cai quando se trata de Renan Azeredo, Felipe Dias e Diogo Moreira, eles que disputam a segunda colocação. E lá na oitava colocação temos o Carlos Guimarães. Na verdade temos três carros, é o Marcelo Silveira, o Carlos Guimarães e o Rafael Franco. O Carlos Guimarães ultrapassou o Rafael Franco. A rodada aqui. E eles continuam juntos. Opa, quem foi? Júlio Moreira. Um toque com Júlio Moreira, Jefferson Ramos. Da Dragon. Naquela curva logo após a reta oposta. E o ponto da Dragon foi no muro ali, danificou bastante seu carro. É, eles entraram lado a lado na curva, a gente acompanhando nesse momento o replay. É meio difícil de analisar com precisão o que aconteceu durante a transmissão, mas ao que parece, foi um que subiu um pouco, outro que desceu, aquele incidente que até lembra um pouco o oval, onde um sobe fazer a tangência, o outro desce e acaba havendo o toque e o prejuízo pro Moreira da Dragon. Cai lá para a 15ª colocação. Mais uma volta sendo completada. Pode falar. Vicente, mas nós tivemos alguns acidentes já na corrida. É, ainda na primeira volta nós tivemos um toque entre o Arthur Vieira e o Musinto Almeida. E o pessoal ali é um pouco... Não sei se foi afoito, né, nessas primeiras voltas. Nós sabemos que essa pista aqui tem muitas possibilidades de ultrapassagem. E o pessoal acabou forçando muito na primeira volta, né? Olha a briga agora, na terceira, olha a briga na terceira. Na terceira tem o Felipe Dias e o Diogo Moreira. O Diogo Moreira estava de um lado, agora foi para o outro, tentando ir para cima do Felipe Dias. Felipe Dias que venceu a etapa passada lá em Road America. E o Diogo Moreira ainda não consegue fazer outra passagem. Ele mostrou o carro para um lado, para o outro, mas o Felipe Dias não se rendeu e sustenta a terceira colocação. André Paulo rodando na quinta, agora cai para a sexta, segurou a traseira do seu carro. Passou ali o Diogo Silva, o Marcelo Silveira, Carlos Guimarães, cai para a oitava colocação o André Paulo. Ele, o piloto da BMW, o número 31, quase rodou. A gente vai ver o replay, o que aconteceu. É, o André Paulo acabou ele perdendo quase o carro, rodou, né? Quase rodou e o Diogo Silva foi muito bem porque conseguiu desviar dele. O que poderia acabar sendo ruim para ambos e também a pessoa que vem atrás, né? Porque a disputa ali é muito boa pela primeira colocação. Além do Diogo Silva, Marcelo Silveira da Fire Horse, o Carlos Guimarães da Sinister, o André Paulo agora vem, né, pela oitava posição, o Rafael Franco também e o Diego Rezende. Todo mundo embolado nesse pelotão, são vários carros, é do quinto, é o sexto, sétimo, oitavo, nono colocados, décimos, todos eles próximos, são cinco carros brigando pela quinta colocação, todos eles bem próximos. Que a gente vai ficar de olho sim, e daqui a pouco pode surgir coisa boa daí. Muita disputa e os pilotos abusando bastante da primeira curva. A primeira curva que tem bastante área de escape, tem um espaço. O piloto pode vir caso precise ir lá fora e voltar para evitar um toque, alguma coisa do tipo. E eles estão abusando bastante disso e respeitando bastante a linha um do outro. Carlos Guimarães, tá. O Felipe Dias, perdão, tá lado a lado com o Diogo Moreira. O Diogo Moreira conseguiu nesse momento fazer a ultrapassagem. Ele que vinha tentando na volta passada, conseguiu o tempo certo de buscar o vácuo, mergulhar ali na curva 5, fez a ultrapassagem e agora o Felipe Dias vem na parte mista tentando ultrapassar. Felipe Dias tenta ir para cima, ainda não consegue. Tem retardatário já ali na pista. Eles vão deixando para trás. E já tem vários abandonos da prova, daqui a pouquinho a gente vai citar todos eles. Rodrigo Barônio vai abrindo um segundo e meio praticamente para o segundo colocado, que é o Renan Azeredo. Terceiro, Diogo Moreira. Quarto, Felipe Dias. Quinto, Diogo Silva. Sexto, Marcelo Silveira. Sétimo, Carlos Guimarães. Oitavo, André Paulo. Nono, Rafael Franco. E décimo, o Diego Rezende. Lembrando que você pode mandar a sua mensagem, sua torcida lá no chat do YouTube. Participe de forma interativa da nossa transmissão. Daqui a pouquinho o Vitor vai ler as primeiras mensagens que chegam por lá. E você pode mandar então a sua torcida e a sua interação. Já tivemos alguns abandonos, como você disse, Vicente, incluindo o pessoal que largou dos boxes, né? O caso do Bruno do Carmo abandonou a corrida, já assim como o Adriano Ornelas também já vem algumas voltas atrás. E quem também largou do box foi o Luiz Diniz e o Glauber Martins.
E lá na sétima colocação, o bicho pegando fogo, tem o André Paulo, o Carlos Guimarães, o Rafael Franco, um pouco mais atrás, o Diego Rezende, mas esses três carros juntos, o André Paulo que conseguiu realizar a ultrapassagem para cima do Carlos Guimarães. E olha como é que ele vai buscando no vácuo, tirou de lado já o Carlos Guimarães. É muito bonito de ver essa imagem, porque logo à frente tem também o Felipe Dias indo para cima do Diogo Moreira. E agora o Carlos Guimarães indo para cima do André Paulo. Por dentro vem o Rafael Franco para ganhar a oitava colocação. Deixa para trás o Carlos Guimarães, que tentava ir para cima do André Paulo. Ficou um pouco agora, a preferência da curva é do Carlos Guimarães. Vai disputando com o Porsche Huff do Rafael Franco. Quem aproveita para chegar também é o Diego Rezende. Os três voltam a se encontrar na pista e nada definido nessa oitava colocação. Carlos Guimarães volta para a oitava colocação. O Rafael Franco cai um pouco de rendimento. Tanto é que o Diego Rezende consegue colocar de lado, emparelhar. Rafael Franco que perdeu o rendimento justamente por tentar se defender e depois atacar. E olha como é que já vai colocando por dentro o Diego Rezende, que está com o carro um pouco avariado na frente. A grade dele parece um pouco torta. E é uma curva, agora vem para uma das curvas mais lentas. Eles fazem bem tranquilo, um dividindo a curva com o outro, respeitando a linha. Mas o Diego Rezende quer porque quer a nona colocação. E vai tentando novamente ir para cima do Rafael Franco na parte de reta. Com essa varia na frente, ele deve estar perdendo o rendimento, por isso que ele tenta chegar na parte mista. E lá na terceira colocação também, a briga... olha o toque! E a batida forte! A batida forte não cheirava muito bem, tentou por fora o Felipe Dias, escapou um pouquinho, foi lá fora. Na hora que ele tentou voltar para a pista, acabou batendo no Diogo Moreira. Vamos ver no replay o que aconteceu. Dente complicado que valia a terceira colocação. Foi alertado, os pilotos foram alertados no briefing sobre isso e acabou acontecendo um incidente. Tá certo que o prejuízo maior foi do Felipe Dias, que assim dizendo errou. Mas é uma pena, dois pilotos envolvidos num lance que poderia ser completamente evitável. O Felipe Dias veio por fora, tinha mais velocidade, por isso escapou um pouco. Mas por conta disso, o Diogo conseguiu sair mais lançado na hora que o Felipe Dias viu que a grama, que a parte de asfalto tá acabando, ele ia para a grama. Para que se acabou tocando no Diogo Moreira. Um lance complicado, né, Vitor? É bem complicado, o pessoal geralmente utiliza mesmo aquela parte da externa, né, da curva 1. E com isso, pessoal, ali, o Felipe acabou tentando retornar à pista e aconteceu o toque, né? O Diogo manteve o carro dele ali. E o Felipe agora já tem um carro danificado, deve abandonar a prova. Enquanto que o Diogo vai tentar aí, já retornou ao traçado e vai tentando pressionar o André Paulo. É, agora ele já briga um pouco mais para trás. Ele que estava na terceira colocação, agora vai brigando para recuperar as posições perdidas. É o sexto colocado no momento, já mostrando o seu carro no espelho retrovisor do André Paulo. André Paulo que também está disputando a ação. Na verdade, não tem nada definido, porque quando eles chegam naquela parte da reta oposta, entre a curva 4 e 5, os pilotos grudam uns nos outros. Aí, o que favorece é o carro ter menos asa para andar melhor de reta, ou na hora da freada, quem tem mais asa para fazer a parte mista do circuito. Então é muito interessante de ver, já que o setup desse carro é aberto, os pilotos que desenvolvem ele, então cada um faz do seu jeito, do jeito que mais lhe agrada, e a gente vê esse equilíbrio nítido na prova. O Diogo Moreira tentando ir para cima do André Paulo, buscou o vácuo, não conseguiu tirar de lado, mostrou seu carro, mas continua na sexta colocação, e o André Paulo se defendendo muito bem, agora partindo para cima do Marcelo Silveira. Vai tentar colocar por dentro, tocou, espalhou bem por dentro o Diogo Moreira, e ganha fácil a quinta colocação do André Paulo. André Paulo freou um pouco mais tarde, acabou tocando na traseira do Marcelo Silveira, e com isso seu carro espalhou, seu ramp espalhou, e ele perdeu a sexta colocação. A quinta colocação, perdão, ele cai para a sexta colocação nesse momento. E ali atrás também tem Carlos Guimarães, Rafael Franco, todo mundo bastante próximo, principalmente os 10 primeiros colocados. E vale ressaltar que o português, o Diogo Silva, piloto da GT Competizione, que venceu a primeira etapa em Sebring, ele, no momento, é o terceiro colocado na prova. Ele largou da décima colocação e já figura no terceiro posto na prova. É muito rápido o português Diogo Silva, não é mesmo, Vitor? É muito rápido, sim, sem dúvida. Ele vem fazendo uma boa corrida, conseguiu se livrar dos acidentes aí desse início de prova até agora.
Mas o ritmo dele, ele vem agora pressionado pelo pessoal aí, vem vendo um ritmo de 43, 44, né? 1,43, 1,44. Enquanto que lá na frente, o Renan vem fazendo um ritmo de 43 baixo, né? 1,43 baixo. Mas o Barônio vem em um ritmo bem melhor que o pessoal que vem atrás. Ele vem vindo quase todas as voltas aí em 1,42, um ritmo realmente muito forte. E agora o Marcelo Silveira vai tentar passar o Diogo Silva. Vamos lá na terceira colocação. Tem o Marcelo Silveira por fora, o Diogo Silva por dentro, freou mais tarde o Diogo Silva, a preferência de curva é dele, mas a próxima, quem sai mais lançado é o Marcelo Silveira, e a gente de olho, foi lá na grama o Marcelo Silveira, busca o espaço para cima do português, é arrojado o Diogo Silva, é um bom piloto e vem se defendendo dos embates do Marcelo Silveira. Ele nesse momento está 11 segundos atrás do líder Rodrigo Barônio, mas briga pelo bode e briga com afinco, que já tem um pelotão chegando na cola dele. E ele quer se defender. Talvez esteja poupando combustível, porque a gente vê que os pilotos se aproximam bastante, que esse carro tem como você poupar combustível. Talvez esteja poupando para não precisar parar nesses 50 minutos de prova. Daqui a pouco eu quero até a opinião do Vitor, piloto que já andou na GT3, sobre o quesito de paradas. Enquanto o Diogo Silva vai se defendendo, o Marcelo Silveira se encontra bem próximo dele, mas agora errou um pouquinho. Passou. Na saída de curva, quem vai colocando de lado é o Diogo Moreira. O Diogo Moreira vem, ainda não consegue, balançou ali o Marcelo Silveira, mas apruma o seu carro novamente, e o Diogo Moreira vai vendo muito bem essa disputa não, vai vendo muito bem o seu rival à frente, que ele quer voltar lá pra frente, onde ele estava antes do incidente com o Felipe Dias. Como eu ia falar, Vitor, será que vai ter piloto que hoje não vai parar, vai poupar combustível, poupar pneu? Qual que é a sua opinião acerca disso? É, Vicente, dificilmente o pessoal deve parar no box, né? O tanque desse carro, dos carros, né? Da BMW, do Ruf e da McLaren, comporta combustível suficiente para você fazer 50 minutos, até 70 minutos, né? Os tanques comportam. E a questão dos pneus é a maior dificuldade dos pilotos nesse tipo de corrida, né? No momento que o Diogo Moreira consegue a ultrapassagem para cima do Marcelo Silveira. E o pessoal não deve parar para trocar só pneus, né? Então o pessoal vai tentar terminar a corrida com esses pneus. E parar para trocar pneu só é o piloto perde muito tempo, né? É verdade. Vamos fazer um retrospecto rápido sobre o campeonato. A primeira etapa foi lá em Sydney, a etapa de 50 minutos vencida pelo português Diogo Silva. Depois tivemos Laguna Seca, vitória de Bruno do Carmo, Road America, uma etapa conturbada. Tivemos até bandeira amarela, intervenção de safety car, prova de 80 minutos vencida por Felipe Dias. Aí agora estamos em Watkins Glen, a quarta etapa, a próxima é no circuito de Virgínia. A sexta será em Mid Ohio, a sétima em Lime Rock. Aí depois começa a fase europeia. Para Francorchamps, o circuito Gilles Villeneuve, que daí volta para a América, para o Canadá, e depois Mont Panorama lá na Oceania. É um calendário que visou bastante os Estados Unidos, né, Vitor? Seis etapas, as seis primeiras etapas, só em circuito norte-americano, só em circuito estadunidense. Também tem depois o circuito de Montreal, o circuito de Gilles Villeneuve lá no Canadá. Então são sete etapas ao todo, em oito etapas em território norte-americano. É, visou bastante, sim, os Estados Unidos, né, o calendário. E com pistas de diferentes estilos de, né, de pilotagem. Sebring é uma pista onde o pessoal enfrenta várias retas longas com freadas bem fortes e muitos bumps, né, aquela última curva que traz para a reta é bem perigosa. Laguna Seca é uma pista que o pessoal já começa correndo no iRace, né, com o MX-5. E que é muito tradicional e que também tem muitas dificuldades, né? Principalmente o saca-rolha. Road America também é uma pista de freadas muito fortes, com retas muito longas, mas que não tem muito espaço, né? Então o pessoal tem que tomar muito cuidado. E nós vimos também uma coisa muito disputada na semana passada, com muita estratégia. Foi a primeira etapa da temporada com 80 minutos, né? E hoje aqui em Watkins Glen, com uma pista que o pessoal gosta muito de correr aqui, e que proporciona muitas disputas como nós estamos vendo até agora. Sem dúvida, é um calendário muito interessante e que é bem bacana porque mescla pistas do pacote básico. Onde foi a rodada? Diego Rezende, ele vinha pela nona colocação
notando o Remado Juno veio ali, parece que praticamente sem freio, e tocou ele, os dois rodaram. Olha só então a rodada, esse incidente, a gente vai acompanhar no replay, que está na tela. Vem ali o Antônio Romualdo, freou muito tarde e acabou batendo, encheu a lata do Diogo Moreira. Diego Rezende, perdão. Incidente forte ali, uma batida forte dos dois. Que pancada. É bem forte. É estranho de entender, né? Talvez o Antônio tenha perdido o freio, ou freou além do ponto. Estranho, foi um acidente bem forte com o Diego Rezende, que foi para os boxes. Nesse momento cai para a 17ª colocação. Se conseguir colocar na imagem ele nos boxes, o carro bastante torto, tentando reparar, tentando remediar de alguma forma para voltar para a prova e marcar pontos. De Jefferson Ramos com Arthur Vieira disputando a 9ª colocação. Teve um porta com porta naquela curva após a reta oposta. E agora o Frank Alexandre Silva vai tentando pressionar o piloto da Four Brothers. O Arthur Vieira, o piloto da McLaren, logo atrás dele tem o Frank Alexandre, o piloto da BMW. Os dois disputando a 10ª colocação. Logo à frente também tem o Jefferson Ramos. São 3-4 carros que tem também ali atrás o outro piloto. Acho que é o Júlio Moreira. É o Júlio Moreira que está ali atrás, sim. Então não está disputando, se resume a esses três pilotos: Jefferson Ramos, Arthur Vieira e o Frank Alexandre. O Arthur Vieira, piloto experientíssimo, tem várias vitórias no seu currículo, experiência com vários simuladores. E é muito bacana ver ele na pista novamente após alguns problemas de saúde. Quem faz parte do mundo do automobilismo virtual está sabendo, ele teve alguns problemas de saúde, ficou bem mal e agora já está bem, plenitude total, correndo com a gente. E é muito interessante ver o piloto virtual fazendo aquilo que gosta, voltando para o seu hobby. Com certeza é um ótimo remédio. Lá na 3ª colocação, a disputa do Diogo Moreira com o Diogo Silva, os dois lado a lado após a reta principal, a reta oposta, e vem colocando de lado o Diogo Silva para se manter na 3ª colocação. Pode falar, Vitor. Nós já vimos o Diogo Moreira e o Diogo Silva disputando bem em outras etapas dessa temporada, né? Enquanto isso, o pessoal lá na frente, o Renan Azeredo, ele vem continuando num ritmo bom, né? Vendo em 1:43.6, 1:48, mas o Baroni continua um pouco mais forte que ele. O Baroni fez a última volta em 1:43.4, mas que antes vinha virando em voltas de 1:42.9. O Rodrigo Baroni virou 1:43.4, Renan Azeredo 1:43.6 e o Diogo Silva 1:44.1, que está disputando. E olha o Diogo Moreira lá na 4ª colocação, ele que estava indo para cima do Diogo Silva, agora sofrendo a pressão do Marcelo Silveira. Vamos ficar de olho nessa disputa valendo a 4ª colocação. Esse vai ter embate entre eles, se vai conseguir chegar o Marcelo Silveira, para cima do Diogo Moreira. Eles vêm forçando. Estamos chegando à metade de prova. Desculpa, Vicente, mas eles vêm forçando bastante ali o traçado para ultrapassagem. Apenas o Baroni e o Renan não tiveram até agora que defender posição, né? Que fazer uma linha mais defensiva. E olha a travessa do Diogo Silva. Agora o Diogo Moreira já chegou no Diogo Silva. Diogo Silva deu uma atravessada a la NASCAR, voltou à frente do Diogo Moreira. O Diogo Moreira busca o vácuo, sai da curva 4, bem próximo do Diogo Silva, vai indo para cima do piloto da GT Competizione, os dois lado a lado na reta. Quem que vai levar melhor por dentro? Tem o Diogo Moreira, por fora tem o Diogo Silva, por dentro o Diogo Silva, por fora o Diogo Moreira. E os dois lado a lado, será que vai conseguir sair mais lançado o Moreira? Ainda não, vai tentar colocar por dentro. Coloca por dentro, freia mais tarde. Diogo Silva deixa para trás o Diogo Moreira. Não dá sopa pro azar. E vai sustentando a 3ª colocação o piloto português. Agora menos de metade de prova para o final. Uma novidade do iRacing Brasil. Ontem e hoje foi falado sobre isso. Sobre uma nova categoria que surgirá a partir da próxima temporada. Será uma categoria de Endurance. Já que o iRacing falou sobre o lançamento da troca de pilotos no serviço,
E o iRacing Brasil, visando os pilotos que gostam de Endurance, que são vários, vai fazer um campeonato de Endurance com os carros protótipos, carros GT que o iRacing disponibiliza. E vai ser muito interessante. A primeira etapa vai ter 24 horas. São várias informações a respeito desse campeonato. São provas, obviamente, de longa duração, 6, 12 horas. E a gente vai acompanhar tudo isso na quarta temporada do iRacing Brasil. Já está consumado essa nova categoria, a categoria de Endurance, como eu disse, visando o lançamento da troca de pilotos do iRacing.com. E vai ser muito interessante, porque hoje em dia, com com novos simuladores, não visando muito esse sistema de Endurance. E quem gostava de Endurance, também até o meu caso, que gosta de Endurance, vai poder voltar a andar de Endurance, Endurance puro, você podendo trocar de piloto, não é aquela coisa, você correndo às 3 horas, é você fazendo a troca com seus companheiros. O Diogo Moreira, nesse momento, tentando ir para cima novamente do Diogo Silva, tenta mergulhar por dentro, ainda não consegue. Diogo Silva se segura na terceira colocação, e o Diogo Moreira vai indo para cima, não dá folga, vai mostrando o seu carro no espelho retrovisor do português, do carro 48. E o Diogo Moreira é um piloto muito rápido, terceiro colocado no campeonato. Falando em campeonato, vamos falar do campeonato, que a gente já fala bastante do campeonato. Enquanto isso, antes da gente falar do campeonato, tem na nona colocação uma disputa do Jefferson Ramos, Arthur Vieira. O Vitor já tinha alertado sobre isso. Agora o Jefferson e o Arthur começam a tirar tinta um do outro, um com a McLaren, outro com a BMW. Espalhou o Arthur e vai levar a ultrapassagem do Frank Alexandre. Não consegue o Frank Alexandre, se mantém o Arthur Vieira na décima colocação, acabou escapando um pouco do traçado e deixou o Frank chegar nele, mas se sustenta na sexta, na décima colocação, piloto do carro número 6. Falando um pouco sobre o campeonato, Rodrigo Baronio lidera a competição com 123 pontos. Bruno do Carmo tem 101 pontos, o segundo colocado. Lembrando que o Rodrigo Baronio não tem vitória nessa temporada, é apenas a constância que deixa ele na primeira colocação. Assim como tivemos ele na temporada passada, andando muito bem, brigando até o final com o Bruno do Carmo. Bruno do Carmo é o segundo com 101 pontos, tem uma vitória nessa temporada. Depois tem o Diogo Moreira com 91 pontos. O Glauber Martins tem 74 pontos, exatamente 74 pontos. O Glauber Martins é o quinto com 73. O Alexandre Santos é o sexto com 72. Marcos Vescovi tem 63. Na oitava, o Diogo Silva com 60 pontos. Diego Rezende é o nono com 59. E na décima, o Fernando Santos com 55 pontos. Esses os 10 primeiros colocados. Lá na quarta colocação houve ultrapassagem. O Marcelo Silveira conseguiu ultrapassar o Diogo Moreira. Diogo Moreira, que estava indo para cima do Diogo Silva, de repente viu essa posição de ataque cair, e agora ele vai ter que atacar mais um carro, que é o do Marcelo Silveira. Não vai ter que se contentar apenas em ir para cima do Diogo Silva, vai também ter que ir para cima do Diogo, do Marcelo Silveira, o Diogo Moreira, e a disputa que vale a quarta colocação. A diferença do primeiro para o segundo colocado, que é o Renan Azeredo, o Rodrigo Baroni lidera, Renan Azeredo segundo, é de 7 segundos. Diogo Silva já fica 17 segundos atrás, Marcelo Silveira 18. A diferença, por exemplo, do primeiro ao décimo já chega a 36, quase 37 segundos. Essa é uma pista relativamente longa, os pilotos virando os tempos na casa de 1,44, 1,43, depende, mas então é uma diferença relativamente grande, esses quase 40 segundos do primeiro ao décimo colocado. Você está acompanhando a quarta etapa da Masters of Track aqui na tela do iRacing Brasil. É a quarta etapa em Watkins Glen. Lembrando que essa temporada, né, da Masters of Track terá bastante circuito nos Estados Unidos. Serão as 6 primeiras etapas só nos Estados Unidos. Então o iRacing proporcionou os pilotos andar somente, basicamente, né, nos circuitos nos Estados Unidos, que são circuitos, na minha opinião, muito bacanas. Lá na sétima colocação tem o Carlos Guimarães e o André Paulo, é a briga que vale a sétima. O Carlos Guimarães BMW, o André Paulo também, os dois bem próximos. O André Paulo, será que vai conseguir ir para cima? Ainda não consegue.
o Carlos Guimarães se defende. A corrida inteira ele tá tendo que se defender, é difícil, ele não tá conseguindo atacar muito. E mais uma vez vai ficando em posição de defesa nesse momento para cima do André Paulo. Eu pedi para colocar um onboard no carro do André Paulo para a gente conhecer um pouco sobre esse circuito, ver as curvas, ver o ponto de freada e tudo mais, a disputa de dentro do carro, que é muito bacana você ver o piloto se aproximar, frear bem próximo. Vamos então acompanhar um onboard no carro do André Paulo. Eles vão chegando na parte final do circuito, eles vão abrir a volta e agora você curtindo agora sim a volta on board com o André Paulo, ele tentando ir para cima do Carlos Guimarães. Olha como é uma freada bem forte, como se aproxima o André Paulo, quase toca o carro do Carlos Guimarães, não escapa, não vai lá na área de escape, os dois bem colados. Fazendo praticamente pé embaixo esse S, a primeira perna alivia um pouco, a segunda também, depois é pé embaixo visando essa reta oposta. Vamos ficar de olho bem, vamos ficar bem de olho nessa reta oposta, que é aí onde os pilotos buscam o VAR. 355 km/h, tirou de lado o André Paulo, será que vai conseguir fazer ultrapassagem? Não consegue, por dentro Carlos Guimarães se sustenta na sétima colocação. André Paulo continua indo para cima do piloto da Sinister. Será que vai tentar colocar por dentro? Não tem espaço. Quase se tocam. E o André Paulo continua na oitava colocação. E que bela disputa com o Carlos Guimarães. Os dois pilotos respeitando bastante, um deixando o espaço para o outro. E agora o André Paulo viu errar. E olha o toque. Balançou um pouco o Carlos Guimarães. O André Paulo acabou batendo de leve, mas tocou no carro do Carlos Guimarães. Carlos que errou um pouco na saída da curva. É uma curva difícil, é uma curva em subida. O carro perde um pouco de potência dependendo do acerto. Até mesmo, não precisa nem ser tanto do acerto, mas perde bastante velocidade. O André Paulo conseguiu sair mais lançado e tocou. E vamos agora para a 15ª colocação, 14ª melhor dizendo. É o David Oliveira e o Luiz Diniz. Luiz Diniz de BMW, o David Oliveira também. David que estava tendo azares nas últimas etapas, não conseguiu terminar nenhuma e agora consegue fazer uma boa corrida e nesse momento é o 15º colocado indo para cima do Luiz Diniz. Piloto da United, piloto do carro número 9, o David Oliveira, brigando com o carro do número 10, o piloto do carro número 10, que é o Luiz Diniz. Coincidência aí. Quem também chega junto, que dá para ver, tá um pouco mais atrás, mas tá próximo, é o Nuzito Almeida na 16ª colocação. Ele tá só olhando o que que eles vão fazer, só olhando como eles vão prosseguir para no momento certo, caso errem, ir para cima dos dois e quem sabe até ganhar duas posições. Nesse momento faltando 16. Prova, já estamos chegando ao final de mais uma etapa da Masters of Track. Eu vejo o carro nos boxes, hein? Eu vejo. E o carro. Só que eu não consegui identificar quem que era. Mas eu vi carro saindo dos boxes. Mas pelo visto não era dos líderes, que os líderes todos estão na pista. Os 10 primeiros colocados, todos eles estão na pista. O Diogo Moreira tá, voltou agora. Ele fez a ultrapassagem, fez a ultrapassagem para cima do Marcelo Silveira. Umas voltas e agora volta ao embate com o Diogo Silva. O Diogo Silva que está ali na frente dele, o piloto do carro 48, o português. Diogo Moreira, será que vai tentar agora na reta principal? É uma reta curta, ela é muito curta em relação à reta oposta, mas dá sim para você buscar o vácuo para lá na freada se aproximar, fazer toda a sequência de S colado no seu adversário e lá na reta principal consumar a sua ultrapassagem. Usa bastante a zebra, os dois vão lá fora, levanta a poeira ambos os carros. Vem grudado, bem embutido na traseira do Diogo Silva, o Diogo Moreira. E eu acho que vai para ultrapassagem, hein? Eu acho que vai, porque ele colocou de lado e agora já vem lado a lado, fez a subida lado a lado. Quase se tocaram, tenta buscar o vácuo novamente. Olha, colocou, voltou para a parte de dentro, agora para a parte de fora do traçado. Vem por fora, por dentro, se sustenta o Diogo Silva, não dá brecha. O Diogo é esperto, se mantém por dentro, que sabe que a preferência da curva é dele.
e depois, quando ele consegue fazer essa curva, ele espalha, não dá espaço para o Diogo Moreira, e o Diogo tem que tentar a todo momento, busca o vácuo, vai para um lado, vai para o outro, consequentemente perde um pouco de velocidade e as voltas vão virando mais lentas. O Diogo Silva virou 1:44.8 na última volta e o Diogo Moreira virou 1:44.2. Então o Diogo Moreira está mais rápido, até por conta do vácuo, mas está mais rápido o Diogo e vai para cima do Diogo Silva. Todo momento, a toda volta, ele chega, ele gruda no Diogo e a ultrapassagem com certeza vai se consumar já já, ou pelo menos as disputas vão ficar cada vez mais frenéticas. E lá na 14ª colocação, David Oliveira conseguiu a ultrapassagem, deixou o Luiz Diniz para trás. Luiz Diniz agora tem que se resolver ali com o Nuzito Almeida e o David pula para a 14ª colocação. Rodrigo Baroni já vai abrindo 10 segundos e meio de vantagem para o segundo colocado, que é o Renan Azeredo. Depois vem o Diogo Silva, o Diogo Moreira, eles que estão disputando ferrenhamente algumas voltas. Marcelo Silveira, Rafael Franco, André Paulo, Carlos Guimarães, Jefferson Ramos e Arthur Vieira. Vamos ficar de olho novamente na terceira colocação, que o Diogo Moreira busca o vácuo novamente. Ele tenta colocar por dentro, faz o traçado defensivo. O Diogo Silva respeita o espaço do adversário, mas joga duro com o Diogo Moreira, e quando eu falo jogar duro, não é jogar sujo, é jogar duro, mostrar que não tá ali para brincadeira, sabe respeitar o adversário, e é muito interessante ver isso, porque mesmo você jogando duro, opa, agora foi lá fora o Diogo Moreira, bateu na barreira de pneus, vai voltando para a pista, e teve problemas ali, não consegui identificar se ele tocou no carro do português, ou se ele apenas errou. Vamos ver no replay o que aconteceu com ele. Ah, ele acabou fechando demais e ele tocou de leve o carro do português Diogo Silva, o suficiente para ele escapar e tocar na barreira de pneus. Vamos ver se ele não vai ter perda de rendimento nessa disputa que estava tão bacana. Agora ele vai ter que se defender. Ele vai ter que se defender do Marcelo Silveira, que se aproxima dele, volta a se aproximar dele. Olha lá. O Diogo Moreira balança um pouquinho, o Marcelo Silveira também, e eles vão disputar a quarta colocação daqui a pouquinho. Vamos conferir um vídeo do iRacing.com, iRacing que é o maior serviço de simulação online do mundo, e a gente vai passar um breve vídeo e a gente volta. Agora sim, estamos de volta. Você conferiu esse vídeo do iRace.com, uma bela produção, um vídeo muito bacana para você. Faltando agora pouco mais de 10 minutos para o final de prova. O Marcelo Silveira conseguiu ultrapassar o Diogo Moreira. A briga da Fire Horse com a Pro Drivers, e tem carro parado ali. É o Thiago Borlenger? Não, não é. É outro carro da Hattrick que estava estacionado ali depois da subida. Era uma McLaren da Hattrick, mas não era o Thiago Borlenghi, era o Johnny Miranda, o piloto do carro 16, que já abandona a prova. Diogo Silva agora não tem mais ninguém atrás dele, tá tranquilo o português. A diferença pro Marcelo Silveira, que é o quarto colocado, é de 6 segundos, então tá tranquilo, agora é só administrar ele, que há várias voltas teve que ficar disputando, teve que defender a posição dele com o Diogo Moreira, e agora já respira mais tranquilo e vai virar até mesmo voltas um pouco mais rápidas.
E lá na quarta colocação, o bicho tá pegando, é Marcelo Silveira, Diogo Moreira. Diogo Moreira buscando o vácuo, é a briga do Ruff com a BMW. Vamos ver na freada quem vai levar a melhor, talvez saia mais lançado. Não consegue, fica por dentro ambos. Ele se mantém na trajetória normal. O Diogo Moreira, ele busca um espaço, ele olha, ele até indica que o carro dele tá ali, mas ele não consegue ter aquela velocidade, não consegue ter aquele approach final para fazer. Ele vai mostrando a sua BMW da ProDrivers no espelho retrovisor do Marcelo Silveira. Marcelo Silveira não tá dando bola, vai fazendo a corrida normal dele. Ele que na última volta virou 1.45.3, enquanto o Diogo Moreira virou 1.46.2. Então, uma volta lenta do Diogo Moreira, que vai conseguindo manter um ritmo, mesmo tendo o seu carro avariado, ele consegue segurar a quinta colocação e consegue disputar com os demais. Vide que ele está aí disputando com o Marcelo Silveira, já disputou pela segunda, terceira e agora disputa pela quarta colocação. Olha como ele chega no Marcelo Silveira, como eu disse, ele parece ter um carro um pouco melhor na parte mista, talvez até por causa das avarias, ele rende um pouquinho mais. E lá na 14ª colocação, olha o Dave Oliveira errando, acabou batendo no muro interno, no guard-rail. Era uma briga bacana, era o Luiz Diniz, o Nunzito Almeida, o Dave Oliveira, e agora o Dave tocou no muro, carro bastante avariado e pelo jeito é fim de prova para ele, que ele vai ter, trazendo lento a sua BMW lado. É fim de prova para o piloto da United, mas a briga continua lá na 14ª colocação, agora um pouco mais tranquila porque o Luiz Diniz abriu vantagem para cima do Nunzito Almeida. E a gente volta nesse momento lá para a quarta colocação naquela disputa com o Marcelo Silveira, que errou. Marcelo Silveira abre, espalha um pouco, permite que o Diogo Moreira vá para dentro, coloque o seu carro e faça a ultrapassagem e ganhe a quarta colocação. Faz uma bela manobra aproveitando-se do erro do Marcelo Silveira, sem maiores complicações, ganha a quarta colocação. Uma bela manobra, mesmo que tenha sido por conta do erro, soube calcular certinho para não errar junto. Rodrigo Baroni vai liderando a prova, o segundo colocado, Renan Azevedo, terceiro, Diogo Silva, quarto, Diogo Moreira, nessa briga que a gente já está acompanhando algumas voltas. Quinto, Marcelo Silveira, o sexto, Rafael Franco, sétimo, André Paulo, o oitavo, Carlos Guimarães, o nono, Jefferson Ramos, e o décimo, Arthur Vieira, que vem disputando com o Frank Alexandre. O Arthur Vieira já algumas voltas vem disputando com o Frank, e o Frank ainda não consegue fazer a ultrapassagem, ganhar essa décima colocação do Arthur, e a gente com isso fica de olho nas brigas, tanto da terceira e da quarta colocação, quanto da décima e décima primeira colocação. Marcelo Silveira parece que já não tem. Olha o Marcelo Silveira batendo. Batida forte nos S's. Bateu muito forte. Ainda bem que está na grama, não oferece risco aos demais. Mas enquanto eu ia falar dele, ele bateu muito forte naquela sequência de curvas de pé embaixo. Ele fez a primeira perna, espalhou bastante na primeira perna. Seu carro perdeu a aderência, ele acabou batendo no muro, uma batida bem forte, perdeu o controle e acertou em cheio o guard-rail, uma batida muito forte do Porsche Hub do Marcelo Silveira, um prejuízo para a Fire Horse com esse carro bastante danificado e o fim de prova para o Marcelo, consequentemente o piloto que estava brigando ali até mesmo pelo pódio, ele veio com uma sede de fazer a curva rápido. Acabou espalhando e bateu com muita violência no guard-rail. Curtindo a câmera on-board com o Rodrigo Baroni. Rodrigo Baroni, que é o carro de número 14, faltando agora 4 minutos e 45 para o final de prova. Essa é a quarta etapa da Masters of Track, e acompanhando tudo ao vivo em HD aqui na tela do iRacing Brasil. Lembrando que a próxima etapa vai ser no circuito de Virgínia, daqui a uma semana. Vamos daí chegar à metade do campeonato, o campeonato com 10 etapas.
marcará então a metade do campeonato, a metade que se encaminha para o final dessa temporada. E aquela hora que eu ia falar do Marcelo Silveira, eu ia falar que ele parecia que depois que ele dá a espalhada, ele estava perdendo rendimento, talvez até mesmo seu pneu já não estivesse tão bom, estivesse desgastado, e consequentemente ele teve um problema. Quando eu fui falar, ele acabou batendo, não deu nem tempo de falar, e com uma batida bem forte, felizmente, sem consequências maiores para os outros pilotos. Até o momento o pódio já está concretizado: Rodrigo Baroni primeiro, Renan Azevedo segundo e o terceiro Diogo Silva. Eles estão bem separados entre eles, a diferença do primeiro para o terceiro é de 25 segundos, mas eles estão distantes dos seus rivais. O Rodrigo Baroni, por exemplo, tem 16 segundos para o Renan Azevedo, o Renan Azevedo tem 10 segundos para o Diogo Silva, e o Diogo Silva tem 6 segundos para o Diogo Moreira, que é o quarto. Então, já é, se eles não errarem, já é praticamente consumado esse pódio dos três primeiros colocados, que vai tentar chegar à sua primeira vitória na temporada, Rodrigo Baroni. E agora, faltando pouco mais de 3 minutos. E olha só, hein, a informação aqui que o Marcelo Silva, o problema da batida, a batida forte, há uma volta atrás, foi que ele teve um problema no seu simulador, travou o seu simulador, ele perdeu completamente a direção do carro e acabou batendo forte. Uma pena para o Marcelo Silveira, como eu disse, era um piloto que ia brigar lá, era até mesmo por pódio. Lá na sétima colocação a gente tem Carlos Guimarães e Jefferson Ramos, os dois próximos. Próximos entre aspas, a diferença é de 6 décimos, mas pode ser uma briga iminente com certeza, porque o Jefferson é um piloto rápido, o Carlos Guimarães também vem mostrando isso nas últimas voltas, e o Jefferson Ramos virou, por exemplo, na última volta, um 45.0 e o Carlos Guimarães um 45.6. Então tá um pouco mais rápido, pelo menos na última volta foi mais rápido o Jefferson. E agora vai se aproveitar do vácuo. Olha como ele chegou, ele saiu da parte de S muito próximo, veio grudado no carro do Carlos Guimarães, ele já vai colocando um bico, uma frente à frente, fez a ultrapassagem e ganha a sétima colocação sem muita dificuldade. Jefferson Ramos tá o carro inteiro, o piloto da ProDrivers, o Carlos Guimarães tem uma avaria na sua frente, e o Jefferson passou ali que ele, o Carlos Guimarães nem viu ele fazer ultrapassagem. Talvez a primeira ultrapassagem que eu vi do piloto colocar e já passar de primeira antes mesmo da freada. Uma bela manobra do Jefferson Ramos, o piloto da ProDrivers, também um piloto muito rápido da ProDrivers, com vários representantes nas categorias do iRacing Brasil. Falando em categorias, amanhã às 22 horas tem a NASCAR Truck Series num circuito misto. Amanhã tem a Truck Series em Canadian Tire, a categoria de iniciação dos NASCARs aqui no iRacing Brasil, num circuito misto. Vai ser uma etapa que vai pegar fogo, uma etapa muito eletrizante. Será uma corrida num circuito misto. A gente já viu circuitos mistos nessa temporada nas outras categorias de NASCAR. Vimos na Pro Watkins Glen, na National vimos Watkins Glen e Mid Ohio, e agora chegou a vez da Truck Series em Canadian Tire. Vide a corrida real da Truck Series, onde foi bastante disputada. Amanhã promete também muita disputa e os pilotos andando. Vai ser uma corrida show de bola, uma corrida muito interessante de se ver. Então amanhã às 10 horas, Truck Series em Canadian Tire. O Rodrigo Baroni vem para o trecho final de prova. Vamos ver se vai ser a última volta, que nesse momento faltam 30 segundos. Vamos ver se ele vai abrir mais uma volta ou se ele vai concluir por aí. Daria até para ele levantar um pouco o pé se ele quisesse para concluir nessa volta, vem fazendo o trecho final. É, pelo jeito vai abrir mais uma volta, faltando 15 segundos. Não vai conseguir. Ele vai chegando pelo trecho final, menos de 10 segundos, vai ser difícil. Então já vamos preparar aqui a vitória do Rodrigo Baroni, vai zerar o cronômetro. Zera o cronômetro nesse momento. Vem Rodrigo Baroni para a vitória. Rodrigo Baroni da ProDrivers para vencer a quarta etapa da Masters of Track em Watkins Glen. A primeira vitória dele na temporada para consumar a liderança do campeonato. Uma ótima exibição do Baroni. Ele que na temporada passada conseguiu vitórias, foi muito constante. Nessa temporada também a primeira vitória dele. Vem só na constância e consegue a vitória em Watkins Glen, importantíssima para a manutenção da liderança
do campeonato. Renan Azeredo fecha na segunda colocação. O terceiro é o português Diogo Silva. Hoje teremos entrevista em português de Portugal. O Diogo Moreira é o quarto. Rafael Franco, o quinto. Sexto, o André Paulo. Sétimo, o Jefferson Ramos. O oitavo vai ser Carlos Guimarães. Nono, Arturo Vieira. E na décima, o Frank Alexandre. Esses os 10 primeiros colocados até o momento. Depois tem o Glauber Martins na 11ª, 12ª, o Anderson Canemil, na 13ª, o Nuzito Almeida, na 14ª, Luiz Diniz, 15ª, já, o pessoal já cruzou porque estavam voltas atrás. Então esses os 14 primeiros colocados, daqui a pouquinho, Rodrigo Baroni, o Renan Azeredo, o Diogo Silva estarão aqui com a gente para a entrevista dos vencedores. Vocês acompanhando o resultado final na tela, Rodrigo Baroni venceu, Renan Azeredo o segundo, Diogo Silva o terceiro, mais uma vez o quarto, o Diogo Moreira, o quinto, o Rafael Franco, o sexto, o André Paulo, o sétimo, Jefferson Ramos, o oitavo, Carlos Guimarães, nono, Arthur Vieira, décimo, Frank Alexandre, esses os 10 primeiros colocados da corrida de hoje em Watkins Glen. Daqui a pouquinho já vamos falar com os 3 primeiros colocados. Enquanto eles chegam por aqui, já começam a se ajeitar na cabine e aí sim a gente vai para a entrevista. Todos os pilotos já estão por aqui, então vamos começar a falar com o terceiro colocado, que é o Diogo Silva. Boa noite, Diogo. Mais um pódio nessa temporada. Você que venceu a primeira etapa lá em Sebring. Conta pra gente como que foi a sua prova diretamente de Portugal. Foi uma prova difícil, a partir do 10º lugar. Houve muitas disputas no início, o cone é muito importante nesta pista. Depois de posição com o 14, acabámos de perder o cone do quarto classificado e começámos a andar ligeiramente mais para trás. Depois tive um toque, já não sei com quem foi, mas que me danificou ligeiramente o carro. Foi difícil encontrar ritmo depois. Pronto, depois foi defender o Diogo Moreira, que teve-me sempre a pressionar e tentar fazer o melhor. Tive alguma sorte, com algumas desistências. Pronto, foi um bom terceiro lugar. Parabéns ao Rodrigo e ao Renan Azevedo. E boa noite. Tá aí então a palavra do Diogo Silva, diretamente de Portugal. Vamos falar agora com o segundo colocado, Renan Azeredo. Boa noite, Renan. Conta pra gente como que foi a sua etapa, como foram os seus 50 minutos de prova. Boa noite a todos. Foi difícil, cara. A McLaren ela não tava com um bom ritmo aí na corrida para acompanhar a BM. Na verdade o ritmo tava bom, mas a BM tava demais. O Baroni andou muito, mereceu ganhar aí. Entendeu? O resultado foi bom. O quali foi dentro do esperado. A gente acabou fazendo aí a estratégia conforme planejado e deu para ganhar, segurar esse segundo lugar aí. Boa corrida, parabéns ao Baroni, parabéns aí ao Diogo. Um abraço aí para a minha equipe, a galera da Shark. E é isso aí, vamos para a próxima. Valeu. Tá aí a palavra do segundo colocado, Renan Azeredo. Vamos falar agora com o grande vencedor, Rodrigo Baroni. Vem na liderança do campeonato, apenas na constância, não tinha pego nenhuma vitória e agora fatura a etapa de Watkins Glen para fazer a manutenção da liderança do campeonato. Boa noite, Baroni. Conta pra gente como foram os seus 50 minutos de prova e a sua vitória em Glen. Boa noite a todos. Até que enfim saiu uma vitória aí nessa temporada. Na etapa passada foi muito difícil, a BMW não tinha como competir com os outros e nessa tava competitivo. Então, uma pena o Bruno não ter participado da corrida, com certeza a gente ia disputar aí até o final. Eu tinha um ritmo bom para a corrida, ia fazer um setup que estava bem na mão, constante. Então, consegui passar o Renan na segunda volta, ele estava com uma velocidade muito rápida de reta, o meu carro também estava, e depois foi só administrar a corrida, não errar, e muito bom. Parabéns à equipe, que também fez excelente resultado, Jefferson, Diogo, parabéns ao Renan, Diogo, muito boa essa corrida aí, valeu. Tá aí a palavra do primeiro colocado, grande vencedor, Rodrigo Baroni.
Lembrando que amanhã tem a Truck Series em Canadian Tire, no circuito misto de Canadian Tire, às 10 da noite. E a próxima etapa da Masters of Track, a quinta etapa da temporada, no circuito de Virgínia. Será mais uma etapa de 50 minutos, lá no dia 9 de setembro. E a gente vai acompanhar mais um show de show de corrida nesse circuito de Virgínia, que é um circuito pouco utilizado, alguns pilotos até mesmo não conhecem. Então vai ser muito interessante de se ver essa corrida lá em Virgínia. E depois tem mais circuitos nos Estados Unidos. Serão várias etapas em circuitos norte-americanos, quando a gente falou durante a transmissão. Vamos falar da classificação do campeonato, que pelo visto já temos ela atualizada por aqui. Então, rapidamente, vamos falar sobre a tabela de classificação depois dessa quarta etapa já atualizada, com Rodrigo Baroni liderando com 175 pontos. O Diogo Moreira sobe para a segunda colocação, vai a 123 pontos. O Bruno do Carmo cai para a terceira colocação com 106. Diogo Silva sobe 4 posições, sobe para a quarta colocação na tabela com 95 pontos. Depois vem também o Renan Azeredo, que ganhou várias posições, com 93 pontos, é o quinto. Na sexta, o Glauber Martins com 92. Felipe Dias tem 79 na sétima. Rafael Franco foi outro, que ganhou bastante posições na tabela com 77 pontos. O Alexandre Santos é o oitavo. E na décima colocação, o Anderson Canemil. Na nona, perdão, Anderson Canemil. Na décima, o Arthur Vieira. Esses os 10 primeiros colocados na tabela de pilotos. Vamos falar rapidamente também sobre a tabela das equipes. A ProDrivers NRT lidera com 298 pontos, abrindo 113 pontos de vantagem para a segunda colocada, que é a Shark, com 185. A terceira colocação é da 4Brothers, com 175 pontos. A quarta, da GT Competizione. E a quinta, da Sinister, com 149 pontos, fechando as 5 primeiras colocadas no campeonato de equipes. Eu me despeço por aqui. Marcamos um novo encontro daqui a uma semana em Virgínia. Então, a todos vocês que me acompanharam, nosso muito obrigado, um grande beijo, um grande abraço e tchau!